E aí, gente, Hakiman aqui. A gente vai continuar nosso vídeo sobre consciência humana nos sonhos, né? Estudando um pouco sobre a consciência no filme The Inception. E aqui a gente vai ver algumas obras de Freud que vão falar muito sobre a questão dos sonhos, né? Até porque que o filme usa os conceitos de Freud relacionado à psicologia do filme, também relacionado à filosofia do filme e à questão do sonho. Porque tudo no filme gera em torno de você criar uma realidade. Como se fosse um sonho que você consegue controlar dentro da mente da vítima. Então, você controlando o sonho dentro da mente da vítima, você pode mudar a mente da vítima a partir desse sonho criado artificialmente. Um sonho artificial, né? Não sei se daí vai ser possível no futuro, mas enfim. Dá pra ver esse livro aí do Freud, Psicologia, Análise relacionada à psicologia de Freud, né? Publicado em 1964. 49 dólares, pouco carinho. E eu só vou citar uma parte que vai falar sobre o que importa pra gente. Que vai ser na página 19. A página 19 provavelmente é desse livro aqui. Dessa versão. Não sei se outras versões podem ser em outra página. Mas enfim. Vai dizer um pouco sobre o ego. Aqui, ó, no sentido. É a opinião de Freud, né? Porque esse trabalho aqui, ele traduziu do alemão os trabalhos de Freud para o inglês, né? Com colaboração provavelmente de alguém relacionado a ele, provavelmente esposa, né? Anna Freud ali. E tá falando que o ego, ele é manifestado no fato que normalmente ele controla as formas de mobilidade que se desenvolvem no sistema funcional da mente humana. Então na parte de baixo, aqui em vermelho, ele diria que, no mesmo modo, o ego é o hábito de transformar o ID, a vontade do ID, numa ação, como se fosse a sua própria. Então, lembrando que o ego, ele pega a realidade que você vê no seu mundo afora, o lugar onde você vive, seu ambiente, né? A gente fala na teologia, um termo muito conhecido é Heilsgeschichte, não, Sittenleben, desculpa. Sittenleben é a sua situação de vida, seu ambiente. Onde você está, no momento. Pode ter uma variável relacionada ao tempo, relacionada ao ambiente. Então, tanto ao tempo quanto ao ambiente, ao seu contexto. Onde você está? Qual seria o contexto da sua vida atual? Do seu habitat, né? Onde você vive? Se é Santos, se é São Paulo, se é Nova York, enfim. Qual é o seu contexto? O seu ego, ele vai pegar o seu contexto e vai traduzir isso de uma forma que você consiga representar você mesmo. Então, você vai viver ali, dependendo de onde você mora, você vai viver conforme a sua vontade, conforme as vontades do seu ID, que são seus instintos primitivos, né? Seus desejos primitivos, seus desejos relacionados a amor, a bem-estar, não só consigo mesmo, mas com os outros. Então, acho que a melhor coisa é isso, é definir desejos relacionados ao bem-estar, né? Isso você pode definir um campo enorme. Então, o ego seria o hábito de transformar seus instintos primitivos em ação. Então, você gosta de uma mina, você vai lá, beija ela, você transformou um desejo em uma ação. Esse é o trabalho do ego. E aí, agora outro livro, né? Palestras introdutórias em psicanálise, né? Que vai falar relacionada na página 64, né? Vamos ver o que vai falar aqui. Do superego, né? Ele vai falar relacionado ao complexo de Édipo, né? Que dá lugar ao superego, né? Como algo totalmente assim, fora do normal, né? Que isso vai ter muita importância para a contribuição da formação do caráter da pessoa, né? Então, o superego que controla o ego, né, nesse sentido, ele teria um caráter muito importante na formação do caráter da pessoa. Uma coisa que é importante, que eu gostaria de citar, é que é o Talmud, né? Talmud judaico tem uma parte. O Talmud, ele poderia ser uma coleção de livros, né, judaicos antigos, normalmente, né, lá do século. Assim, eu vou chutar aqui, século 7, mais ou menos,
É uma coleção de vários livros judaicos. E tem o Talmud e o Tosetsfa, que também é uma coleção, só que eles têm focos diferentes. Ele é também é tanto uma análise, acho que mais teológica, mas um pouco política e de interesse do autor. Então, o autor, ele vai lá, judeu, ele naquela época, né, ele escrevia lá a sua interpretação da Bíblia e algumas coisas relacionadas também à antropologia, que obviamente, quando você fala sobre teologia, você tem que falar um pouco da antropologia do homem. E uma coisa que eles vão falar, que eu concordo, é que pensar leva a falar. Falar leva a agir. Então, beleza, já temos três aí. Pensar leva a falar. Você pensa sobre algo e fala. No caso de querer, sei lá, casar com alguém, né? Você vai pensar em casar com alguém, você vai pedir pra pessoa. Você vai agir, fazer na prática, né? Então, são dentro dessa ação dessas três partes. Mas, se a gente pegar todos os conjuntos de coisas que fazem a gente ser humano, né? Comer, dormir, falar com as pessoas, estudar, trabalhar, enfim. Tudo que faz a gente ter a nossa vida normal. A gente poderia definir outras coisas também que são. Que o seu falar, quer dizer, o seu agir, vai definir o seu caráter. Seus hábitos, na verdade, definir seus hábitos. Do que você fala e age recentemente, né? De como você fala e agiu recentemente, define os seus hábitos. E os seus hábitos definem o seu caráter. E o seu caráter define seu destino. Então é uma das frases dentro do Talmud. Só isso. É uma das mais conhecidas. Então pensar leva a falar, falar leva a agir, agir e falar leva a hábitos, hábitos ruins ou bons. E esses hábitos ruins ou bons levam ao seu caráter. E esse caráter é a sua essência, da sua pessoa. É isso que significa caráter, né? A palavra em grego, caráter, que é usada no Novo Testamento para definir a essência de algo, né? Então, é literalmente, algumas partes em que você vai ver que é essência, provavelmente no livro de Hebreus, se não me engano. No começo do livro de Hebreus, vai falar que Jesus foi feito, tem o mesmo caráter do Pai, né? Então, Pai, no sentido do Pai e do Espírito Santo, né? Jesus teria o mesmo caráter do Pai. Seria caráter, seria essa definição relacionada à essência. A palavra no grego que tá lá é caráter. Provavelmente Hebreus 1, se não me engano. Então, o caráter é basicamente o que define a pessoa. Então, o superego teria uma influência muito grande. Porque é ele que define o seu ego, né? O superego, ele age sobre o seu ego. E isso, obviamente, é da sua própria pessoa, né? Você que escolhe a forma que vai agir, né? E outro livro aqui que eu tenho, que na verdade comprei recentemente, do Sigmund Freud também. Eu acho que não foi escrito pelo Freud. Eu li ele, não, parece só uma análise de Freud, na verdade. Uma análise dos trabalhos de Freud. No capítulo 2, ele vai falar um pouco da relação dos sonhos com o inconsciente da mente, né? Então, esse capítulo aqui, ele é totalmente a ver com o filme Inception, porque tem tudo a ver com sonhos e tudo a ver com e a opinião de Freud aqui, né? Fazer uma análise de Freud do cara. Então, isso aqui é muito bom, porque o filme vai usar muito os conceitos de Freud para definir isso daí. Então, aqui vai ter uma citação no livro, que eu recomendo que você compre, é um livro muito bom. Ele vem num box com três livros sobre psicologia. E o Tom Butler Baldon, em 2012, né, num livro chamado 50 Grandes Mestres da Psicologia, ele diz que na cosmologia de Freud, né, na visão de mundo de Freud, a civilização mal conseguiu colocar uma tampa em nossos instintos. E o sexo, nesse caso, seria o mais poderoso desses. Então a civilização ela não consegue controlar os seus instintos. E isso é óbvio porque o ser humano é mau, ele não consegue controlar os seus instintos. Maus. Tem os instintos bons também. No caso, o sexo é uma coisa boa. Um instinto bom, se feito da maneira correta, né? Sonhos eram, então, muito mais do que entretenimento fútil noturno. Ao revelar nossas motivações inconscientes, eles eram a chave para o entendimento da natureza humana. Então, uma coisa que Freud vai ser importante com essa parte de azul é que os nossos sonhos, eles seriam a chave para o entendimento da natureza humana. Você pode discordar disso. Não é obrigado a concordar com isso, até porque
tem, poderia dizer muitas objeções contra isso, que talvez seja um exagero, mas essa é a opinião de Freud, né? Que os sonhos são a chave para o entendimento da natureza humana. Esse é o conceito que o filme Inception usa muito, de usar essa questão da importância dos sonhos, porque eles usam o sonho, a realidade foi um sonho assim falsificado, né? Um sonho artificial. Os caras no filme, eles usam o sonho artificial para mudar a mente de uma pessoa. Esse é o trabalho deles, né? Nesse caso, eles são bandidos, né? Fazendo isso. Mas nesse caso, para mudar a mente de um milionário, eles conseguem. Então, o filme usa esse conceito muito bem. Espero que esse vídeo tenha sido útil. Eu sei que essa parte é mais filosófica, não é muito da parte de tecnologia, inteligência artificial que a gente normalmente gosta, mas aqui é importante. Você não pode estudar inteligência artificial sem estudar também a parte da consciência e a filosofia da consciência, né? E a psicologia da consciência. Então você tem que usar sim a psicologia e física, até porque tem muitos psicólogos, físicos e pessoas da filosofia que trabalham na área de inteligência artificial. Então entenda que um time sem essas pessoas que têm, sabe, conhecimento em outras áreas, como neurociência e tal, elas são também importantes na inteligência artificial. O entendimento da consciência é a coisa mais importante, porque você quer entender como reproduzir a consciência no, na forma computacional. Então, esses vídeos não são inúteis para quem estuda ciência da computação. Então, aprenda que ciência da computação não é só ciência da computação. Tem química, física, biologia que pode ser usada de forma computacional. Então, você tem que traduzir isso daqui de uma forma computacional, né? Enfim, espero ter sido útil esse vídeo. Até o próximo.